estava saturado. Com o quê? Não sei. Com o que estava acontecendo. Ele toma essa decisão, influencia pela sua decisão outros, mas não era benefício familiar, não era benefício ministério, era unicamente para satisfazer um ego de Pedro. Pedro pega aquilo ali como base para desestressar. Pescaria. Tem muita gente que não gosta de pescaria. Eu gosto. Não precisa pegar nada. Basta ouvir o som das águas, já é desestressante.